Thank you.
Thank you.
Thank you.
experimentem tirar pela força aquilo que faz um homem. Era a crença dos católicos que os santos africanos deviam ser esmagados. Impossível para os negros esquecer quem veneravam. Iludindo todos os brancos, eles apenas mudaram o nome de seus santos. E daí surgiu a mistura preto-branco, afro-europeu, mexido bem brasileiro, farofa de religião. Basta lembrar o clima de preparação do que se imaginava que fosse uma revolução de esquerda. Basta lembrar o clima. Fosse uma revolução de esquerda. De 1960
Houve uma reação militar e civil muito intensa, com preparação no Congresso, com apoio de classes médias, com apoio de classes dirigentes, empresariais. Derrubaram o governo do presidente Angular, sob a alegação de que estavam salvando as instituições democráticas. O pretexto era defender o Congresso e o Poder Judiciário contra uma ameaça de subversão do Poder Executivo. A política preconizada pelo governo Castelo Branco e pelos governos anteriores, do regime anterior ao governo de Quartos, de manter uma aliança com Portugal, com um compromisso com a política colonialista de Portugal. Então isso foi um passo, um novo passo, no sentido de dar maior autonomia à política externa do Brasil. Castelo, e o povo em tudo isso? Teve algum benefício com a Revolução? Já dizia o presidente Guedes, em visita ao Nordeste, no auge do crescimento econômico do Brasil, que a nação ia bem, mas o povo ia mal. Thank you.
Thank you.
are not specimens for anthropology. They're not noble savages for utopian writers. They're people who deserve the respect of life. Incomprehensible.
Religare. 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 Religare a intuição ao cérebro multipista, ao uno e ao verso. Versão remix das esquinas da visão. São dissonantemente consonante, harmoniosa, mas precisamente paradoxal. Luz. Luz. Sombra. Ruído. Pensamento vazio, fala descoberta. A vida e a morte de cada dia nos dá é hoje. Pois amanhã nem existe, e aquela nota da melodia já está em outra frequência. Outros hertz. Desconhecido pelos afinadores e metrônomos. Se a orquestra afine em lá, afine em si. Afinem-se. Toque em si. Toque em si. Lá se do. Quantas fontes.
paranoia critical method. Because it's one spontaneous method of knowledge. Instantaneous association of delirious material.